Tem 21, processo 48.500.6345/2011-23. Recurso administrativo interposto pela Companhia Hidrelétrica de São Francisco, em face do auto de infração número 92 de 2012, lavrado pela SFE, que aplicou penalidade de multa em decorrência das irregularidades apuradas na subestação Recife 2. Diretor relator, doutor Julião Coelho. Aqui uma multa de R$ 344 mil, aproximadamente, aplicada pela SFE, em razão de irregularidades observadas no grupo gerador diesel de emergência, CGE-400G2, da subestação Recife 2, da CHESF. O recurso não ensejou reconsideração. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. A CHESF alega que não é responsável pelas irregularidades, mas até que haja prova em contrário, é a ela imputável eventual inadequada prestação do serviço. Quanto à afirmação de que a maior parte dos problemas já foram sanados, temos diversos precedentes em que está sedimentado o entendimento de que o fato da infração ter sido sanada não descaracteriza a infração. A CHESF também se insurge contra o enquadramento, diz que a infração deveria ter sido enquadrada no artigo 5º, inciso 6º, mas o artigo 5º, inciso 6º, cuida de não efetuar a concessionária reparos nos prazos estabelecidos. E aqui não é o caso, não houve fixação de prazo para reparo, motivo pelo qual a multa está devidamente enquadrada no artigo 6º, inciso 14, que diz respeito a operar ou manter instalações de energia de forma inadequada. Dosimetria, gravidade em 5%, não está elevada, está condizente com a infração, e a base de cálculo, mesmo problema anterior, quer dizer, mesma questão anterior, o limite de 2% é para o valor final. Não há óbvio que se adote o faturamento total da concessionária como base de cálculo, desde que o valor final não ultrapasse 2%. Sanções irrecorríveis nos últimos 4 anos, a CHESF alega que deveriam ser desconsideradas diversas sanções, uma vez que não são da mesma natureza. Mas a diretoria já definiu que, para efeito de aplicação de dosimetria, consideram-se as sanções como um todo, independentemente da natureza delas ser idêntica ou não à da infração de que se cuida. Do exposto e considerando que constrói o processo em tela, voto por conhecer e negar provimento ao recurso interposto pela CHESF contra o auto de infração 92 de 2012. Ok, em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Dito e decidido por conhecer do recurso interposto pela CHESF contra o auto de infração 92 de 2012, lavrado pela SFE, e negar-lhe provimento.